Olá, minhas amigas, meus amigos. Temos o prazer em receber agora no estúdio Show Livre um artista que traz uma mensagem de paz, perseverança e fé. Com vocês, Marquinhos Gomes. Pro Chacal, nosso produtor musical, está lá do outro lado do mundo, né? Deus abençoe você, Chacal. Bendito é aquele que vem, bendita é a chegada do leão. Bendito é aquele que vem, bendita é a chegada do leão. Bendito é aquele que vem, bendita é a chegada do leão. Bendito é, bendita é a chegada do leão. Levantai o
as nossas cabeças, o rei está entre nós. É a igreja em uma só voz, é a festa do rei das nações. Chegada do leão, bendito é aquele que vem de ter chegada do leão, bendito é aquele que vem de ter chegada do leão, bendito é aquele que vem de ter chegada do leão. É impossível agradar a Deus. Vamos lá, vamos no rec. Sem fé é impossível agradar a Deus. Blá, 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 blá.
E eu queria saber o que é mel, saber o que é ter mel. Então eu descobri o sabor do amor. Porque a mel é o dom de Deus. O sono pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Porque sem mel é impossível babadão. Se abater.
você. Meu amigo Clemente. É isso aí, meus amigos. Marquinhos Gomes, ao vivo aqui no estúdio Show Livre. Marquinhos, seja bem-vindo, né, rapaz? Me sentindo à vontade em casa, né? Eu tô vendo aí, viu? Tá soltinho aí, graças a Deus. Prazer, né? É muito grande poder estar com vocês aqui. Obrigado pela oportunidade, né? Obrigado por lembrar da gente, né? E eu tenho certeza que esse programa faz a gente lembrar, né? Relembrar as nossas canções. Que bom. Que legal. Marquinhos, podia apresentar os seus parceiros para a nossa audiência aí? É, aqui tá minha banda, né? Que a gente quase não se vê, porque eu sou do Rio de Janeiro e são aqui de São Paulo. Opa. E a gente se encontra geralmente para os eventos. Para tocar, né? Para tocar nos shows. E aqui é o nosso maestro Kleber, né? Kleber Santos, nos teclados. Fininho, na bateria. Aê. Junião, no baixo. E o nosso irmão, Jean, né, que está aqui com a gente. E é um prazer, é muito grande estar aqui com vocês, fazendo esse som, né? Que legal. O Marquinhos, 25 anos de carreira. Como dizem no futebol, tem aquela gíria de futebol. Você é gato, né? Porque não parece que tem 25 anos de carreira já. Obrigado. Comecei novo, né? Começou novo, né? Comecei com meus 17 anos. Rapaz, você começou estudando onde? Começou estudando na igreja mesmo? Porque você começou como músico, né? Na verdade, eu sou filho de um pastor, né? Na Assembleia. Uhum. Lá na Assembleia sempre tinha uma banda de música. Sempre tem a banda de música. Ah, sim, né? E lá os músicos, eu aprendi a tocar violão, saxofone. Eu queria muito trazer o saxofone hoje aqui, a gente faz um instrumental. Opa! Mas a gente volta de novo, quem sabe, né? Com certeza. Mas, assim, a minha escola, eu estudei na Vila Lobos, né? Me formei também. E também estudei também teoria musical. Sim. Fui da banda de música da Aeronáutica. Caramba! Servi 5 anos lá no Campo dos Afonso, como corneteiro, como S1. Então, lá no quartel a gente pega a experiência de orquestra também. Entendi. Você tem uma formação erudita, né? Então, mas eu vi aí que você também tem um swing aí, né? Tem um pé de valsa aí, né? Porque começou só no swing. De onde vem isso? É, meu pai, assim. Meu pai, ele embora a gente... Eu nasci numa igreja tradicional, né? Sim. Assembleia de Deus muito tradicional. Meu pai, desde os 8 anos de idade, meu pai dizia assim, filho, não fala pra ninguém, não. Eu quero que você ouça um moleque que canta pra caramba, Michael Jackson. Então ele me botava pra ouvir Michael Jackson, né? Fora da igreja. Uh-huh. Stevie Wonder. Então eu cresci ouvindo. Ele disse, quando você crescer, eu quero que você cante assim. Que legal. Entendeu? Porque a música gospel, ela tem uma origem americana. Uh-huh. Assim. O soul, blues, jazz, vem das igrejas afro-americanas, né? Uh-huh. E que aliás, né, vem tudo da música gospel americana, né? O soul, o music, Michael Jackson, rock and roll. Stevie Wonder, essa galera toda. Whitney Houston, todo mundo veio do gueto, da igreja, né? Sim. Aretha Franklin. Uhum. Então, eu cresci ouvindo a Aretha Franklin. Que legal, hein? E cresceu, ouviu bem. Eu tô aqui, com esse disco aqui é o seu mais recente? É o último. A gente nunca fala o último, né? A gente fala o mais recente. Mas é porque a gente sabe que hoje o CD caiu muito. CDs caíram. Então, a gente tá mais com as canções na internet, nas plataformas digitais. Então, que legal. Esse disco aqui é um disco ao vivo? Ele Não Desiste de Você. Uhum. Gravado aonde? Gravado no Via Show. Olha só lá no Rio de Janeiro. Uhum. E essa canção fez grande sucesso. Tive o privilégio de gravar essa canção com o Péricles, né? Olha só. E eu conheci Péricles antes do Exalta Samba. Uhum. E a gente sempre teve uma amizade. E a gente combinou de gravar. E foi sucesso. Ele Não Desiste de Você, que daqui a pouco a gente vai cantar aí. Que legal. Aliás, você tem várias músicas que ficaram de referência, né? Até para atletas e tal. Qual uma música que virou referência para os atletas? Ele Não Desiste de Você, uhum. Não Morrerei. Ele Não Desiste de Você, quando o jogador faz 3 gols, ele pede, né? Que legal. Então, geralmente, o Neymar já pediu minhas músicas, minhas canções. Vários jogadores do São Paulo, Corinthians, né? Uhum. Fez 3 gols. Tá no Fantástico. Pede o Marquinhos. Então, Não Morrerei. Olha só. Que é uma canção que os lutadores de MMA, eles pedem quando entram lá em Las Vegas. Né, e tem vários lutadores. A letra é bem, bem sintomática. Não morrerei. O cara vai entrar numa arena. Ele já pensa positivo. É. Muito legal isso pra mim, porque assim, eu sempre gostei de... Eu sempre tive um sonho, um desejo assim de cantar, de tocar, sim,
Né? E até uma vez eu falando com o Péricles, conversando com ele, e eu disse, Péricles, hoje eu canto para Deus porque um dia eu fiz um voto. Sim, claro. Deus, né? Minha mãe, ela era doente de um câncer. Uhum. E foi desenganado pela medicina. E uma vez, eu, com 9 anos de idade, eu vi minha mãe chorando em casa, despedindo da gente, eu e meus dois irmãos. Olha, sua mãe vai morrer. Uhum. E a gente, eu fiquei em choque com aquela situação da minha mãe. E naquele momento eu fiz uma oração com Deus. Falei, Deus, se o Senhor curar minha mãe dessa enfermidade, por mais que eu cante, eu quero cantar para o Senhor. Ah, oh, que legal. Então hoje eu canto, posso cantar um pagode, um funk, um jazz, um blues. Mas é para Deus e até os dias de hoje. E eu fico feliz porque Deus honrou, né? Honrou os meus sonhos, meu projeto. Hoje eu sou um cantor gospel, que hoje eu não canto, eu não toco só dentro da igreja, fora da igreja. Né? A gente tem um respeito pelos artistas seculares que gostam da gente, que curte a gente também, né? Os católicos, espíritas, umbandistas, todo mundo curte a nossa música. Então, assim, um sonho que Deus falou assim, ó, você me honrou. Eu vou te honrar num gênero, né? Que legal. E é legal isso, né? Porque a mensagem é para todos, né, Marquinhos? Não é dirigida só para um segmento da sociedade, né? Com certeza. E hoje as pessoas estão carentes, né, de ouvir Deus. Estão carentes de ouvir algo assim, que falem com elas, né? Com certeza. E vai além da religião. Né? Sim. Música ultrapassa as religiões, né? Com certeza. Música falou tudo. Marquinhos, vou dar um recado para nossa audiência aqui, ó. Você que está assistindo, quiser fazer sua pergunta, mandar seu salve para o Marquinhos Gomes, faça isso através do Facebook, do Twitter ou do YouTube, só colocar @showlivre que você fala com a gente. Lembrando que essa apresentação aqui vai estar no Spotify, todas as plataformas de streaming, para você conferir de novo e compartilhar com seus amigos. E agora a gente vai de mais música com o Mr. Marquinhos Gomes. Quer tirar o violão aí, Marquinhos? Pode ficar à vontade. Aqui é sua casa, Marquinhos. Vamos de música, então? Vamos de música. Essa canção diz, Ele é o Rei da Glória. Meu Deus não está morto, nem pendurado no madeiro. O meu Deus não é de prata, nem de bronze, nem de ferro. O meu Deus está bem vivo e está olhando pra você. O meu Deus quer acabar com esse sofrer, para ser abençoado não precisa pagar promessas. E Jesus Cristo já morreu por nós e a vitória já é certa. Não se ilude com esta vida, o caminho é Jesus. Levante agora e tome a tua cruz, tua cruz. E Jesus é o Rei da Glória. Ele é o único que pode te dar vitória. Não se ilude com esta vida, o caminho é Jesus. Levante agora e tome a tua cruz. E Jesus é o Rei da Glória. Ele é o único que pode te dar. E Jesus, se tu és o Rei da Glória,
É isso aí. Fecha a porta do teu quarto e olha, que canção linda. Essa canção que eu vou cantar. Quero mandar um abraço aí pra Ana Vitória, minha filha de 6 aninhos, que me ajudou a compor essa canção. E um abraço também a todos do Rio de Janeiro. Uma canção muito especial que eu lanço aqui na Show Livre. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Deus abençoe minha amiga Fernanda, grande assessora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Quero dedicar essa canção a você, Fernanda. Fecha a porta do teu quarto e ora. Vou revelar os meus mistérios como ninguém revelou. Vou enxugar as tuas lágrimas como ninguém enxugou. Vou revelar os meus mistérios como ninguém revelou. Vou enxugar as tuas lágrimas como ninguém enxugou. Falo contigo nas horas amargas. Falo contigo sobre teu amor. Falo contigo nas horas angústias. Sou teu pastor. Falo contigo nas horas amargas. Falo contigo sobre teu amor. Falo contigo nas horas angústias. Sou teu pastor. Eu sou teu Deus. Eu te ouvi. Eu te visitei. Chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto. Eu sou teu Deus, eu te ouvi, eu te visitei. Chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto, no meu lugar secreto. Fecha a porta do teu quarto e ora. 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 Vou revelar os meus mistérios como ninguém revelou. Vou enxugar as tuas lágrimas como ninguém enxugou. Vou revelar os meus mistérios como ninguém revelou. Vou enxugar as tuas lágrimas como ninguém enxugou. Falo contigo nas horas amargas. Falo contigo sou o teu amor. Falo contigo nas horas angústias. Sou teu pastor. Falo contigo nas horas amargas. Falo contigo sou o teu amor. Falo contigo nas horas angústias. Sou teu pastor. Ei, eu sou teu Deus. Eu te ouvi. Te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto. Eu sou teu Deus, eu te ouvi. Eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto, no meu lugar secreto. Deixa a porta do teu quarto e olha. Fecha a porta do teu quarto e ora. Eu sou teu Deus, eu te ouvi, eu te visitei. Chamei pelo teu nome lá no meio do...
te ouvi, eu te visitei. Chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto. Lugar secreto, fecha a porta do teu quarto. Fecha a porta do teu quarto e ora. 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 Vamos ao groove? A glória é dele. Valeu, Clemente. É um prazer muito grande estar aqui com você, cara. De Jeová, a cor dele, a honra dele, minha vida é dele, sou propriedade. Cante com a gente, vai! Sobre ele os serafins cantavam sem cessar a Jesus Cristo, ao Deus e Pai, a quem nos ama e deu seu sangue por nós. Porque a glória dele, a honra dele, minha vida é dele, sou propriedade, vou dar de me contar. É glória dele, a honra dele, minha vida é dele, sou propriedade de Jeová. Sentado no trono à direita, hey, sentado de esplendor, de glória e fogo e luz, anjos e querubins, dando adoração, dizendo santo, sou teu Senhor. Porque a glória é dele, hey, líder dele, oh, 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 oh.
banda, gente. Oh, amor, Dayana. Do baixo, Junião. Jimmy Will, be the child of your love and I. Você. E eu sei que tem muitas pessoas que nesse exato momento estão nos hospitais, pessoas que estão à beira da morte, pessoas que nesse exato momento estão se matando, estão se drogando, pessoas que estão se suicidando nesse exato momento, porque sabemos que a depressão é a doença do século. Mas essa canção diz: não importa quem você é, não importa o que você fez, Ele não desiste de você. E essa canção vai para você que está aí nesse exato momento, sabe, fazendo terminar a sua vida, aquilo que Deus te deu, que é a sua vida. Minha vida é a coisa mais preciosa, é a minha vida. Eu sei que talvez você está aí no quarto de hotel, no quarto de hospital, na sua casa, dizendo: eu vou me matar, eu vou tirar minha vida. Mas não faça isso não. Sabe por quê? Porque tem alguém que não desiste de você. Não importa quem você é, não importa o que você fez, Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite Ele apaga o seu passado e não desiste de você. E Ele não desiste de você, e Ele se importa com você. Ele compreende seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. E Ele não desiste de você, e Ele se importa com você. E Ele compreende seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. E Ele não desiste. Que você fez, Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu tentando acertar,
mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite, e ele apaga o seu passado e não desiste de você, de você. E ele não desiste de você, e ele se importa, e ele compreende seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. E ele não desiste de você, e ele se importa com você, e ele compreende seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. E ele não desiste. Você está aí com uma arma na mão, dizendo assim: eu vou matar, vou me matar, vou dar cabo da minha vida. Eu vou dizer uma coisa para você: não faça isso não. Sabe por quê? Porque Jesus te ama, ok? Você é especial para Deus. Não faça isso não. Onde você foi, e se na escuridão da noite, ele apaga o seu passado e não desiste de você. De você, e ele não desiste. Viu, Clemente? Jesus não desiste de você, cara. Você é especial pra ele. Nunca vi um amor tão grande assim. Esse é Marquinhos Gomes ao vivo aqui no Estúdio Show Livre. E você que nos acompanha já está cansado de saber que o nosso cenário está muito mais bacana. Sim, são os incríveis telões da LED 10. A LED 10 tem painéis na medida para uma infinidade de aplicações e negócios do comércio atacado, da indústria ao mercado de eventos e entretenimento. Com a LED 10, o seu negócio vai ficar ainda mais exuberante e atrativo para os clientes, que nem ali o Marquinhos Gomes. Ficou bonito ali, hein, Marquinhos? Obrigado. Gostei muito da luz, né? Tá muito top. Oh, tudo que top legal aqui, gente. Marquinhos, você é impressionante, rapaz. Você é um grande intérprete, grande músico, assim. Onde você acha que atua pior? Porque eu, até agora eu tô vendo coisa boa aqui. Poxa, muito obrigado. É. Obrigado mesmo, obrigado. Você, a sua formação ajuda a sua formação erudita ajuda quando você vai fazer os arranjos e tal? Porque você é compositor, né? Eu componho. Uhum. A gente compõe, arranja, produz, né? Embora tenha aqui um grande produtor, aqui o Kleber é um grande produtor, sim, né, arranjador. Embora eu não sou tecladista, mas a gente tem uma noção. Na verdade, quando a gente vai compor, quando eu componho, eu já vem harmonia, já vem tudo já. Que legal. Aí quando eu passo para ele, já faz bem pré-pronto, né? É mais fácil, né, Kleber? É. E você falou o nome de um produtor quando você começou aí, quem que era? É o Chacal. O Chacal. Chacal é o pai de todos aqui, né? Ó, que legal. Chacal, ele tá lá em Washington hoje. Tem Austin, um abraço aí, Chacal. E ele que organiza a banda. Uhum. E nós começamos juntos, tocando, né? Eu e ele como tecladista. E aí ele colocou o Kleber. O Kleber. Que hoje não é mais sub, né? Hoje tá, foi promovido. Hoje pô, ele, legal, ele é oficial. Mas o Chacal é um grande músico. Inclusive, ele tocou
com aquele grupo Os Travessos aqui em São Paulo. Ah, sim. Sabe, embora ele é gospel, mas ele tocou com Os Travessos, então tem uma experiência, um grande músico. Que legal, pô, parabéns. Beijo, Chacal. Saudade. Pô, que bacana. Como é que é lançar uma música em parceria com a sua filha, hein? Com a sua filha mais nova ainda, a Ninha, né? Mais. Não, a minha filha, Ana Vitória. Eu tenho a mais velha ainda. Ah, você tem a mais velha ainda? Canta também. Eu tô falando que ele é gato, né, Kleber? Ele engana bem. Quantos anos tem a mais nova, quantos anos tem a mais velha? A mais velha é 22 anos. Olha, inclusive, ela tá muito bem no Spotify, diz. Ela fechou um contrato com a Universal Music, né? Ó, que bacana. E tem um clipe já de mais de 10 milhões de views. Ela canta muito. Tem que marcar um dia pra ela vir aqui. Que orgulho, hein? Parabéns, hein? E a Ana Vitória já tá começando, de 6 aninhos também. Uhum. Que ela vê a menor viu a irmã compondo, sim, aí quer compor também. Que imagina a guerra das mulheres em casa, né? Rapaz, a pequena querendo ser grande, querendo, já querendo gruvar também. Que legal, hein? Parabéns, hein? Muito legal. E louco que é uma. Continua a tradição familiar, né? Seu pai era da música, você da música, os filhos estão. As filhas, a né? Música, muito bacana. Um dia você vai conhecer a Gabriela. Oh, que bacana. Gabriela Gomes. Bacana, parabéns, hein? Ó, tem vários salves, algumas perguntas para você. A Cirley Pereira do Nascimento, ela fala que é muito bom ver o Marquinho no estúdio. Ele é um servo de Deus, com certeza, e manda abraço para você. Poxa, obrigado a todos aí. Quer ver, ó? O Renan Campos, ele quer saber como foi a parceria com o grande Pericles. É, Pericrão é um amado, querido, né? Boa, né, cara? Eu conheço, ele não sabe, mas eu conheço ele. Desde quando ele cortava cabelo lá na Galeria do Rock, cara. Olha só. Porque eu tinha um corte de cabelo quadrado. Uh-huh. Sabe aquele... Will Smith, um maluco no pedaço. Todo mundo... Era moda, né? Era moda na época. Nos anos 90. Uh-huh. Então, ali... algumas vezes vi Pérez cortando o cabelo. A gente chegava ali e ficava... Eu via. E um dia, eu teve um show do Exalta Samba. Foi no Olympian, uh-huh, né? Estava com o Marcelinho Carioca, jogador. Olha só. Na época estava indo para a igreja, e a gente, eu, o Crigo, o Marcelinho. E aí fui aí, olhando o Pérez, disse, cara, eu te conheço, cara. Você é aquele cara que cortava o cabelo da gente lá no rock. Olha só. Aí um dia a gente se encontrou e falou, cara, vamos gravar uma música junto, então? Uhum. Aí a gente escolheu essa música, ele ama muito essa canção. Ele nos diz você, inclusive ele canta nos shows dele. E a gente tem uma grande amizade, Pérez, porque assim, eu cresci na igreja, sim, mas meu pai sempre disse. A música está acima da religião, entendeu? Que legal. Não fica com essa paranoia de que tem, sabe, que estar sempre. Não. A música é música. Então, respeito aqueles que cantam o pagode, eu respeito o sertanejo, todos, porque quem criou tudo isso foi Deus, né? Deus criou todas essas coisas. Com certeza. Criou o pagode, o sertanejo, o funk. O diabo não é dono de nada. Com certeza. E a mensagem tem que ir para todos, pra né? Todo mundo. Olha só, a Cátia Oliveira ela faz uma pergunta bem interessante aqui. Ó. Quando você fala sobre música gospel, as pessoas não costumam entender que são todos os gêneros. Não costumam entender que são todos os gêneros, mas com mensagens de Deus. Você já sentiu algum tipo de resistência a gêneros não tão relacionados à música cristã, como o reggae, o pagode, por exemplo? Não, da minha parte, não, porque assim, eu comecei já gravando, já no groove. Já. Nem pensou em nada. Meu, né? Primeiro CD já quebradeira. Uhum. E todos os meus CDs eu sempre trouxe músicos do secular, músicos populares. Por exemplo, já produziu comigo Paulo Calazans, Paulinho Calazans. Que é do Djavan, fez o disco Um Escolhido, o Torquato do Mariano. Então, sim, a gente sempre, eu sempre trouxe, aqui no São Paulo, o Albino Fantose. Opa! Né? O Bini Fantosi, Marim Brasil, vários artistas. Pedro Ivo, caramba. Grande Pedro Ivo Batista. Você só gosta de músico ruim assim? Não, eu trouxe todo mundo para a igreja, cara. Trouxe todo mundo. E legal que todos eles gravavam meus CDs que eu tenho ao longo desses anos. E eles que divulgavam. Eles, que entendeu? Legal. Ele levava a minha canção pro Chitãozinho, o Zezé, tudo. E pô, Marquinhos Gomes. Então, assim, eu comecei gravando reggae, gravando os grooves, entendeu? O que você gostava, o que eu né? gostava, porque eu fui na onda do meu pai. Meu pai, meu filho, não ouve as críticas, não. E hoje, assim, o público me aceita do jeito que eu sou, né? Que legal. Graças a Deus por isso, né? Oh,
Que legal, parabéns de novo. Só estou dando parabéns aqui, não, já vou, no final eu vou cansar aqui. Ó, o Aloysio Oliveira, ele falou, Kleber Santos manda muito no teclado. Pera aí, Kleber. Ó, ele pagou esse cara aqui, né? Deu manda, dez, pra, manda abraço deu uns pra ele. Dezão, hein? Um abraço, meu amigo, um abraço, viu? Deus abençoe. Ai, ai, ai. O Anderson Júlio, ele quer saber, do, pergunta para o Marquinhos se não rola um solo de sax aí, ele toca sax para... Caraca! Ah! Eu falei com minha assessora ali de imprensa, eu falei assim, ó, Fernando, eu me arrependi, me arrependo de não ter trazido sax. É bom que assim a gente volta de novo, né? Com certeza, quero ver esse sax agora. Agora eu tô curioso, hein, Marquinhos? O Dadal Batera fala aqui, como foi para você lidar com o seu ministério nos dias de hoje? Como, é assim, com relação à música... É, eu não sei se os dias de hoje, porque tá meio complicado, né? Esses últimos tempos estão meio exacerbados, meio violentos, né? É, eu sou assim, eu tô do lado de Jesus, assim. Jesus, ele diz o seguinte, cara, eu tô em todos os lugares. Eu tô fora da igreja, não tô dentro. Sim. Tô fora. Tanto é que Jesus, ele sempre tava na praia. Ele sempre, se você vê lá em Mateus, acho, e dizendo o seguinte, que... Jesus estava nas montanhas, nas campinas, falando do amor dele para as pessoas. Né? Então, assim, ele disse assim, eu não vim para... ele disse, vinde a mim todos vós que estáis cansados. Então, não importa sua religião, não importa quem você é, mas sim, que você venha. Você venha, né? Vem. Então, eu creio nesse evangelho, entendeu? Uhum. Agora, a minha música, graças a Deus, tem sobrevoado por fora dos portões da igreja, das igrejas. Oh. Graças a Deus, né? Por isso. E, uhum. E assim, esses últimos dias, muitas pessoas têm sido alcançadas, né? Que isso bom. Não importa. A mensagem está chegando, né? Está chegando. Isso que é legal. É isso que faz parte do meu ministério. Com certeza. Marquinhos, a gente podia ficar aqui a tarde inteira papeando, que o papo é bom e a música é boa também, mas o tempo urge. Considerações finais, qual o recado que você tem para a nossa audiência, para todos? É que Jesus, ele veio para todos... Jesus não faz acepção de pessoa. Você é amada, você é amado, você é querida, você é querido. Entendeu? Não importa a sua cor, sua religião. Jesus te ama. Okay. Com certeza. Marquinhos, obrigado pela presença. Obrigado aí, banda aí. Rapaziada, mandando muito bem. Vamos terminar com música? Vamos muita terminar. Música aí. Tem bastante pra tocar ainda aí, né? Essa é a canção dos lutadores do MMA. E quando eles vão lutar lá no ringue, eles pedem muito essa canção. Se tudo está difícil, a multidão já te cansou. Meu Deus nunca falha e nunca falhou. Se a luta é muito grande, ela te fez perder a fé. O meu Deus entra na guerra, peleja por você. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Vence o mal. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. Quem tem promessa de Deus não morre não. E tenha fé, a fé de Abraão. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. Quem tem promessa de Deus não morre não. E tenha fé, a fé de Abraão. Show livre, oh, oh, oh. Se tudo está difícil, a multidão já te cansou. Meu Deus nunca falha e nunca falhou. Se a luta é muito grande, ela te fez perder a fé. O meu Deus entra na guerra, peleja por você. Beleza por você. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural.
Jesus, vence o mal. Vence o mal. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Que tem promessa de Deus. Vence o mal. Vence o mal. Não morrerei. Quanto a promessa. Eu não vou cantar, eu quero deixar você cantar. Onde você estiver, se você sabe a letra dessa canção. Você que está no Instagram, no Facebook, você que está no YouTube, aqui da Show Livre. Cante com a gente, vai. Quem tem promessa de Deus não morre não. Não morrerei. Veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus, vence o mal. Vence o mal. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus, vence o mal. Abençoe todos da Show Livre. E para terminar, para fechar com chave de ouro, essa canção faz 15 anos que eu canto essa canção. Jesus,
Jesus, e Jesus abandonou. Vai. Valeu, Clemente!